dia, gente. Eu nem sei como que tá a gravação pra vocês, porque tá um solzão aqui na minha cara. Mas estou fazendo o meu super coffee do dia, né? Bom dia. Agora que vou fazer hoje um de chocolate, que é muito bom. E eu gosto de fazer gelado, como eu já falei pra vocês. A gente tem cupons de desconto na Super Coffee, que é Poliana. Então aqui, ó, eu coloquei a dose e água. Agora a gente vem com um mixer pra ficar tudo bonitinho e depois eu coloco o gelo por cima porque eu gosto gelado. E agora o gelo, e fica muito bom. Tá muito sol aqui, eu acho que a imagem tá horrível, mas vamos experimentar. Muito bom, muito bom. Vou fazer agora o meu café da manhã e conversar um pouquinho com vocês. Primeiro eu quero pedir desculpa porque eu acho que a imagem tá meio ruim por causa desse sol que tá batendo aqui muito forte. Mas é o que temos. Eu vou fazer uma panqueca de banana, que é um lanchinho assim, que eu faço desde 2020. E é muito prático, só que eu tenho época, sabe? Então tem época que eu quero muito comer isso e tem época que eu enjoo. Então eu vou colocando aqui, vou amassar a banana. Primeira coisa que eu queria falar pra vocês, gente, eu sei que eu fiquei um pouco sumida aqui, não gravei rotina, mas eu estava de férias, né? Então eu tirei alguns dias pra realmente descansar, ficar off. Então eu fui pra casa dos meus pais antes da virada de ano, eu fiquei lá mais de uma semana e aí eu peguei dengue. Vocês acreditam que eu peguei dengue, gente? Enfim, eu fiquei 3 dias ruim, assim, logo no começo do ano mesmo, nos primeiros dias. E aí, depois de 3 dias eu já melhorei, já fiquei ok, mas eu continuei lá na casa dos meus pais porque férias, né, eu estava aproveitando. Aí eu voltei pra cá recentemente e depois fui pra lá de novo, enfim, é uma realmente férias assim, sabe, eu tava descansando, eu postei coisas ainda no Instagram, mas eu estou muito corrida com as coisas da comunidade, gente. Pra quem não sabe, a gente vai reabrir as vagas da comunidade. Inclusive, quando esse vídeo sair, eu acho que as vagas já vão estar abertas. Então eu vou deixar o link aí na descrição pra vocês garantirem a vaga de vocês na comunidade, porque vai fechar as vagas, né? As vagas são limitadas, então vocês têm que garantir sempre quando eu avisar, assim. Então agora eu vou colocar o ovo. Enfim, gente, eu queria compartilhar pra vocês porque eu acho que eu devo satisfações, né, já que eu sumi. Mas é isso, tava de férias. Eu vou viajar daqui 3 dias pra praia com a minha família. A gente vai passar um final de semana. Agora eu vou colocar primeiro a aveia. Eu coloco de olho assim, um tanto que eu acho que vai dar. E essa aqui eu tô usando farinha de aveia. E agora vamos voltar com a programação normal de conteúdos aqui no canal, mas... lá na comunidade nós vamos ter várias aulas e essas aulas vão ser semanais, então a gente vai ter uma aula por semana de algum conteúdo específico e vai ficar assim muito bom. Vocês não têm ideia, eu já gravei algumas aulas e as aulas vão ter em torno assim de 30 minutos. Tô colocando psyllium aqui na minha massa porque tem na minha dieta, né? E assim, as aulas estão ficando muito boas, a gente vai ter vários templates no Notion pra vocês se organizarem. Tem planner, tem e-book, tem os grupos, grupo no WhatsApp, enfim. Colocar canela, que eu gosto muito. Tive que fechar a cortina da sala por causa do sol. Mas ó, aqui a nossa panquequinha de banana. Já vou comer ela e depois voltar lá, porque a gente tem muita coisa pra fazer hoje. Muito trabalho, então bora aqui pra não ficar enrolando, né? Porque quando eu tô gravando vídeo pra vocês, eu enrolo muito. Mais atualizações, estou aqui no meu escritório e eu vou começar o meu bloco de trabalho. No caso, agora seria o meu bloco de leitura, só que eu terminei o livro que eu estava lendo ontem. Então hoje não tenho livro e eu não vou começar um novo porque eu vou viajar, como eu falei pra vocês.
e aí vai quebrar assim no meio da leitura. Então vou deixar para começar um livro durante a viagem. Tem muita coisa para fazer do trabalho. Ontem eu nem consegui ir treinar, para vocês terem ideia de tanta coisa que eu tive que fazer. Eu fiquei literalmente o dia sentada, o dia inteiro sentada aqui trabalhando. Gente, agora são 9h24, eu ainda estou aqui. Basicamente, a manhã inteira trabalhando. Eu acho que eu não vou na academia agora, porque senão eu vou perder o meu ritmo aqui. E tem muita coisa pra eu fazer, eu nem sei se eu vou conseguir ir na academia, mas eu estou com um lookzinho, né? Vou ficar com um look aí, caso der tempo. Gente, fazendo uma pausa aqui agora, são 11 horas da manhã. Daria pra eu ir treinar agora? Só que o meu cabelo, eu lavei ele hoje cedo. Inclusive, eu lavei hoje cedo porque ontem eu fiz uma meditação, então ele tava cheio de óleo a noite inteira. E aí eu tinha que lavar logo quando eu acordasse. Foi ótimo o banho. Eu acho que eu vou começar a adquirir isso, sabe? Acordar e tomar banho, porque me deu uma acordada, assim, boa. Não tomei banho gelado. Não foi banho gelado, mas foi bom. Mas eu não vou treinar agora, gente, porque o meu cabelo ainda tá molhado. Atrás ele ainda tá secando, não dá pra prender. E também já são 11 horas, eu já tenho que começar meu almoço. Vou fazer o meu almoço aqui agora, lavar a louça, guardar a louça que eu lavei ontem. Eu, graças a Deus, tenho todas as minhas marmitinhas congeladas de proteína. Então, cadê a minha marmita que eu tirei ontem? Um momento. Essa aqui foi a marmita que eu tirei ontem pra comer hoje. É carne moída. Aí, no caso, eu vou fazer só arroz, a salada e a carne é só esquentar no micro-ondas. E além de tudo, eu não posso esquecer, hoje eu preciso pelo menos dar uma olhada no que eu vou levar pra viagem da praia. Porque eu não faço nem ideia, se tiver que lavar alguma coisa, ferrou, né? Então eu tenho que organizar hoje, porque depois de última hora não dá pra lavar as coisas. Me sinto muito frustrada de não estar indo na academia, porque eu não fui ontem e... momento. Era minha mãe me ligando, né? O que eu tava falando sobre academia, porque esse começo de ano pra mim foi muito difícil. Eu peguei dengue, então eu não fui treinar, eu fiquei mais de uma semana sem treinar. Aí eu voltei semana passada, eu treinei 4 dias. Aí essa semana agora estou saindo de novo da rotina, então assim, tá um pouco difícil. Eu vou viajar lá, eu não vou treinar, mas eu vou levar meu tênis de corrida pelo menos, pra eu ver se eu consigo dar uma corrida na praia. Enfim, um pouco frustrada assim em relação à academia, porque esse ano eu quero melhorar muito na academia, mas já comecei um pouco errado, né? Mas tudo bem, a gente vai arrumando isso aí ao decorrer do ano. E como vocês podem ver, eu também não consigo ter constância em tudo, então também sou um ser humano, igual vocês que não conseguem. Então é isso. Eu vou tirar as coisas aqui agora pra fazer meu almoço, lavar a louça e dar uma organizada aqui na minha cozinha. Antes de começar o almoço, eu vou descer o lixo e pegar uma encomenda que chegou. Não faço ideia do que é, mas a gente vai ver. Temos aqui coisas boas e ruins, gente. Coisas ruins. Conta pra pagar. Conta de luz e de lixo. Mas coisa boa. Aqui temos um recebido que eu vou abrir agora. É da Cider. Eu vou fazer um vídeo específico mostrando as roupinhas, então aqui vai ser mais por cima. Pera aí. Nossa, eu tava muito animada. Vamos ver. Gente, vocês não têm ideia. Não, eu vou mostrar um, porque... só um, tá bom. De resto, vocês vão ver depois. Eu tenho esse vestido aqui no preto, e eu amo tanto ele que eu decidi pedir em outras cores. Pedi no branco. E ele é, assim, simplesmente perfeito, muito prático. Eu pedi no branco e outras cores aqui, mas no vídeo depois vocês vão ver. Não vou abrir agora tudo, não. Bom, gente, meu almoço ficou pronto, ó. A carne que tava congelada, arroz, farofa, ultimamente eu tô viciada em farofa, salada e também descasquei uma laranja aqui, que eu amo. Vou mostrar pra vocês qual que é a melhor sobremesa da vida. Doce de leite, gente, é o que eu como normalmente depois do meu almoço, não todos os dias. Mas esse aqui em específico é maravilhoso. Aí eu pego uma colher aqui, ai, não vou dar conta com uma mão, mas enfim, minha sobremesa. Agora, eu já vou voltar a trabalhar, então vou encher aqui minha garrafa. Agora são 2 horas da tarde, se eu não me engano. Eu fiquei descansando um pouquinho. E aí na hora do café da tarde eu lavo a louça e organizo a cozinha, porque tô com aquele soninho, então... E agora eu vou fazer um bloco de trabalhos praticamente até 4 horas da tarde, que aí eu faço uma pausa pra tomar meu café.
Estou aqui editando o vídeo pro canal. Esse aqui é o vídeo do material escolar que já saiu. Se você ainda não assistiu, vai lá. Estou mostrando tudo aqui. Agora são 4h24, fiz uma leve baguncinha aqui que eu tava tirando algumas fotos dessas coisas. Olha, o jeito tá o mouse. Enfim, vou fazer meu café da tarde agora, uma pausa. E para a nossa felicidade, eu vou treinar, eu vou fazer agora um pré-treino pra depois eu descer pra academia. Só que hoje eu não vou treinar durante muito tempo, né, treinar pesado, eu vou fazer poucos exercícios. Porque, né, como eu falei, estou sem tempo, ainda tenho muita coisa pra fazer. Eu vou fazer meu... café da tarde aqui agora, e depois eu espero uns 40 minutos, uma hora e desço. Fiz aqui o meu pré-treino, que foram dois pães com banana e doce de leite. Mas, gente, antes de eu descer pra academia, eu queria mostrar pra vocês, porque agora eu tenho um projetor pro meu quarto. Vocês têm ideia disso? Eu acho que eu já tinha falado aqui alguma vez que eu queria colocar uma televisão ali no meu quarto em frente à cama, porque às vezes é bom, né? A gente tá lá deitado, tipo, quer assistir alguma coisa, colocar uma música, e aí eu queria uma televisão. Só que isso aqui é muito mais prático, eu vou deixar a marca aí pra vocês, eles me mandaram pra experimentar. E assim, eu ainda não tenho lugar pra pôr ele lá no meu quarto, mas o meu pai tá fazendo um suporte, aí vai ficar super legal, e aí eu mostro pra vocês nos próximos vídeos. Mas, gente, olha isso aqui. Ele é, assim, super de qualidade. Eu vou conseguir mostrar pra vocês ele mais tarde o jeito que ele fica, né, na hora que eu for deitar. Mas, assim, show de bola. E eu vou deixar o link pra vocês aí na descrição. E ele vai até 8K, pra vocês terem ideia. Full HD, 1080, HD, até 8K. Então, assim, realmente é de qualidade. Vai ficar muito legal ali no meu quarto. Eu vou mostrar pra vocês agora, peraí. Ó, gente, eu vou ligar ele aqui na tomada. Essa tomada fica do lado da minha cama e a gente vai colocar ele bem aqui assim, ó. Meu pai tá fazendo o suporte pra colocar, pra ele ficar aqui mais ou menos nessa altura. Eu até pensei em deixar aqui, só que não dá, né, por causa da altura. Então, vai ficar muito bom, vai ficar tipo aqui tudo nessa parede que não tem nada. Eu vou ligar eles aqui pra vocês verem. Ó, tem o controle super bonitinho e aí você liga. Aí, no caso, tem que colocar alto, mas como vocês podem ver, ó, vai ficar... Eu não consigo, né, mostrar pra vocês, porque ele tá aqui embaixo. E se eu segurar, eu tenho medo de cair com uma mão só. Mas, ó, vou colocar ele mais aqui pra cima, sim. Deixa eu apagar a luz. Tem tudo, juro pra vocês. Tem Netflix, tem YouTube, tem o que você quiser aqui. Todos os filmes possíveis. Sério, vai ficar desse jeito aqui, só que lá pra cima. E mais certinho, né, porque agora tá torto. Mas, ó, tem tudo aqui, gente. Tem Prime, tem Disney... Nossa, eu tô apaixonada. Olha isso. Aqui, Prime Video, a Disney, a Netflix. Aí é só entrar nas contas que eu não entrei ainda, né? Porque meu pai ainda vai arrumar o suporte. Aí eu tô esperando pra eu conseguir cadastrar tudo aqui. Mas olha isso. A qualidade disso aqui. Parece muito uma televisão. Olha o tanto que ele é bonitinho. Muito fofo. Gente, eu queria mostrar pra vocês que deu certo. Olha isso, eu já configurei tudo, tá? Eu fechei a janela aqui pra vocês conseguirem ver. Mas calma aí, ó. Ficou assim. Coloquei nessa altura, desse tamanho. Tá pegando um pouquinho ali, mas tudo bem. E aqui o meu pai fez esse suporte provisório. Então, por enquanto, eu vou estar deixando ele aqui. É uma coisa, assim, bem robusta, né? Pro meu quarto, mas por enquanto vai ser assim. Até, eu sei lá, de pendurar ele no teto, fazer alguma coisa assim. E ficou muito bonitinho, eu coloquei na altura, configurei tudo. Então, eu coloquei mais ou menos nessa altura e não mais pra cima, porque senão o negócio ia ter que ser muito alto, né, esse móvel. E assim, tá ótimo, né, pra eu assistir. Então, pra vocês terem ideia de como fica. Olha isso, eu amei, gente. Muito bom. E como eu já falei pra vocês, tem todos os aplicativos, então tô aqui no YouTube, ó. E aí tem tudo, tem Netflix, todas as outras coisas, eu amei. Gente do céu, tava vindo descer já e lembrei que eu não tirei a marmita da noite. Socorro, eu tinha que ter tirado na hora do almoço. Eu vou pegar o de frango, cadê o de frango?
Aqui, uma de frango. Ai, que raiva. No caso, ela tem que descongelar sozinha. Não vai dar tempo, mas eu vou colocar aqui na geladeira. E vamos torcer para que descongele pelo menos um pouco. Atualizações, agora são 7 horas e, gente, tinha simplesmente 6 pessoas na academia. 6 pessoas. Vocês têm noção do que é 6 pessoas em uma mini academia? Gente, não dava pra fazer nada. E assim, nunca mais eu vou nesse horário. É de fato, nunca mais eu vou. E se só tiver esse horário pra mim, eu não vou. Prefiro fazer aqui em cima, no meu apartamento, ou sair pra caminhar do que treinar desse jeito. Enfim, eu tomei banho, já coloquei uma camisola confortável porque eu mereço. E eu vou dar uma organizada nas coisas que eu vou levar. Hoje é terça, né? E eu vou viajar sexta. Se eu tiver que lavar alguma coisa, eu tenho que lavar agora, né? E eu ia fazer a mala só quinta. Aí hoje eu vou só separar, assim, mais ou menos o que eu acho que eu vou levar. É só um final de semana, não posso levar muita coisa, tem que ser pouca coisa. Só que vocês sabem que mesmo que eu vou viajar 2 dias, eu levo uma mala gigante. Só que dessa vez eu tenho que diminuir, porque vai ter várias pessoas. E aí não vai caber no carro, né? Se eu colocar a minha mala lá, então tem que ser pouca coisa mesmo. Pronto, galera, eu já coloquei a minha bolsa aqui com algumas coisas dentro. Aí o resto eu vou escolher na quinta-feira, um dia antes mesmo, e é isso. Agora eu vou esquentar a minha janta. Será que o frango descongelou? Eu tenho quase certeza que não. Basicamente eu esquento o arroz, faço a salada e esquento a carne. Aí fica bem prático. E aí eu já vou jantar, porque depois eu faço um chá. Deito aqui no meu quarto e fico relaxando. E aí a gente pode tentar assistir alguma coisa. Infelizmente ainda não temos o suporte, mas assim que tiver o suporte, nossa, vai ser muito bom. Eu não prezo muito por ter televisão no quarto, pela aquela questão de tipo assim, ah, você entrar no seu quarto, você entender que você vai dormir. Mas uma vez ou outra, pra mim não faz diferença, sabe? Eu gosto bastante. Até porque tem muitas vezes que eu fico lá na sala até, sei lá, 1 hora da manhã, quando é final de semana, assistindo filme. Aí depois eu venho pra cá e eu perco o sono. Então assim, se eu tivesse uma televisão aqui, seria fácil. Agora que eu tenho um projetor, vai ser basicamente isso, sabe? Nos finais de semana que eu for assistir um filme, um lugar de eu assistir lá, eu posso assistir aqui também e já dormir direto. E vai ser muito legal, mas não vou ficar assistindo todo dia, até porque senão isso realmente afeta a nossa rotina. E o que eu faço antes de dormir é ler livro, só que eu não tô lendo. Eu queria deixar pra começar na viagem, mas nossa, tá fazendo falta. Gente, essa aqui é a minha janta, ó. O frango que eu esquentei, o arroz. Eu coloquei muita farofa. Mais farofa do que arroz, quase. E laranja. E sim, uma delícia. Inclusive, já tenho que tirar uma marmita do almoço de amanhã pra ela ir descongelando sozinha. Vou tirar uma de frango, acho que essa aqui é de frango. E aí, você tira antes assim. Ai, não tô conseguindo fechar. Você tira antes justamente pra não ficar ruim na hora. Gente, vocês acreditam que hoje eu lavei meu cabelo cedo? E aí eu passei um condicionador que não deu certo. Nossa, ficou muito ruim. Tá com uma textura horrorosa. Aí eu enfiei ele de óleo agora pra ver se melhora. Já vou fazer minha skincare aqui, deitar. Eu lembrei que eu abri uma caixinha de perguntas hoje cedo e não respondi ela, então eu vou fazer isso agora. Eu vou deitar ali e vou responder as caixinhas lá do Instagram. Eu vou fazer isso e depois dormir. Então agora eu estou aqui lavando o meu rosto. Eu não passei maquiagem hoje, eu só passei protetor solar e blush, então não tem maquiagem pra tirar. Minha pele tá meio seca, não sei porquê, então eu vou passar 2 cremes diferentes. Tô passando mais leve, que é o que eu passo todo dia. Eu vou passar um mais forte por cima. Esse aqui que eu passo por cima, gente, ele é bem forte, mas muito bom. Eu não passo todo dia, só assim, quando eu sinto que a minha pele tá mais seca mesmo. Hoje ela tá bem mais seca. Eu não sei se eu passo... Ah, eu acho que eu passei um ácido antes de ontem, aí deve ter deixado ela mais seca. Não sei, mas agora esse creme vai resolver já, porque ele é bem forte.